Na região Nordeste Mineira, um homem que, segundo a polícia, estaria indignado com uma abordagem policial, pôs fogo no próprio carro. O caso foi registrado na região central da cidade de Itaipé. Populares usaram celulares para gravar essas imagens. Mostram o veículo em chamas no compartimento do motor. Policiais também tentaram apagar o incêndio com extintor e água. Segundo o militar, o dono do veículo foi parado para uma inspeção de rotina. Aumentamos as fiscalizações visando inibir condutores embriagados, inabilitados e veículos sem condições de circulação. Todo tipo de veículo está sendo fiscalizado. Os militares perceberam hálito etílico no motorista. Foi realizado o teste de etilômetro que constatou 0,17 miligrama. O condutor era inabilitado e o veículo não estava devidamente licenciado. Revoltado com a apreensão do carro, o dono ateou fogo no veículo. Ao saber que o veículo seria removido, ele deixou o local, retornou posteriormente com gasolina, ateou fogo no automóvel os militares precisaram de um grande esforço e apoio de populares para debelar o incêndio que poderia colocar em risco tanto transeuntes quanto queimar casas, fiação por onde passa a rede elétrica, telefônica e de dados. Esse esforço sanou o incêndio. E esse cidadão foi preso pela prática do crime de incêndio. Ao ser constatado que era inabilitado e estava sob efeito de substância alcoólica, o infrator seria punido de forma administrativa, conforme prevê a legislação de trânsito. Mas segundo a polícia, ao tomar atitude de atirar fogo no próprio carro, ele passou a praticar um crime. E aí a punição é mais severa. Ele havia sido liberado por praticar apenas uma infração administrativa. E, lamentavelmente, ele trocou essa infração administrativa pela prática de um crime grave, com pena prevista de três a seis anos de reclusão e multa. Além de responder por um processo criminal, ele terá gastos com advogados e alguns problemas no seu nome, pois, ao ser realizada a consulta, constará que ele estará respondendo a um processo crime. Muitas pessoas acreditam que elas podem destruir sim o seu patrimônio de qualquer forma. O seu patrimônio pessoal você pode destruir, desde que não coloque em risco a integridade e patrimônio de outro. E no Código Penal Brasileiro está previsto que incêndio que coloque em risco o patrimônio ou integridade de outro é considerado sim crime. Que isso sirva de alerta para a nossa população, que as pessoas divulguem essa informação. Nós sabemos que muitos proprietários de veículos estão com problemas para a quitação de documentação, mas ao ser abordado, siga aquelas normas, trate-ele apenas como medida administrativa e não faça disso um crime incendiando o seu veículo.